Olá pessoal, eu sou o Carlos, de Sertãozinho, São Paulo, encanador. Hoje eu vou estar postando mais um vídeo para vocês depois de muito tempo, né? Que agora eu só mexo mais trabalhando com vídeo texto de mensagem, né? O líder mensagens, como todo mundo sabe, né? E hoje eu vou mostrar um vídeo para vocês. A gente vai mudar um ponto de água de uma geladeirinha, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Aqui, pessoal, já comecei a furar com o serra-copo. Aqui vai ser o ponto d'água da geladeirinha, ok? Aí eu vou mostrar para vocês, só um minutinho. Aqui, pessoal. Aqui nesse outro ambiente, ó, é onde está a geladeirinha, o bebedouro de água, tá? Ó. Então a gente vai fechar esse ponto. Ó, tá vendo? Eu tô indo para lá. Olha lá. Aqui é uma pia, ó. Aí vem fogão. E aqui vai ser o ponto que nós vamos fazer, tá? Então, pessoal, para não quebrar todo esse revestimento aqui, ó, para fazer o encanamento, ó, nós vamos fazer por fora da casa, tá? Essa parede aqui é divisa com outro terreno, então a gente vai fazer do outro lado. Então a gente vai mostrar o passo a passo para vocês, ok? Aí eu volto a mostrar para vocês. Então tá aí, pessoal, ó. Eu cortei a parede com a maquita, ó. Então, aqui, ó. Aí eu usei o martelete. Tá vendo? Aqui é uma parede dupla. Aí chegou aqui da onde que nós vamos pegar o ponto d'água. Certo? Então daqui eu vou pegar a água dali, colocando um T, né? Aí trago para cá nas costas da parede da casa, que é de divisa, né? Com o terreno. Aí levo até lá. Certo, ó. Aí, ó. E aqui é onde que eu tinha mostrado para lá de dentro para vocês. Onde eu fiz o furo com o serra-copo. Tá? Aí, na hora que o encanamento estiver fazendo encanamento, eu mostro para vocês. Aí, ó. Aqui é um terreno vazio, ó. Foi aquilo que eu tinha falado para vocês. Ia vir nas costas da casa de divisa para embutir o cano, pegando ponto de lá e trazendo para cá, para a gente poder mudar o bebedouro. Aí depois a gente vai ter que fechar tudo isso também, cimentar, rebocar, né? Tampar e rebocar, deixar tudo certinho. Ok? Aí eu volto a mostrar para vocês. Ah, então tá aí, pessoal, ó. Peguei a ponta do cano lá, cortei, pus um T de 3 quartos, pus uma redução saindo para meia, aí pus um pedaço de cano 3 quartos lá, pus o cotovelo azul. Onde está vazando ali é o bujãozinho que eu pus sem fita teflon, viu? É porque o registro do relógio lá não está fechando, então tem que deixar vazando água para não ir lá na ponta lá do outro lado. Ó, aí eu pus um pedacinho de cano de meia aqui, ó. Certo? Aí pus a curva de meia, ó. Aí veio com o cano de meia, ó. Ó. Certo? Ó. Aí chegou aqui, ó. Pus um cotovelo um cotovelo de meia. Olha lá. Um outro cotovelo de meia aqui. Aí um pedaço de cano entrando na parede dupla. E lá na ponta do outro lado, uma luva LR azul, certo? Tá com um bujãozinho lá também, um pluguinho, para não deixar a água sair lá. Ok, pessoal? Então tá aí, ó. Infelizmente não deu para mostrar para vocês, né? Eu fazendo, que eu tô sozinho. Mas tá aí, ó. Agora só falta eu para rebocar, tá? Tampar o buraco e rebocar, deixando lisinho certinho. E acertar a ponta do outro lado lá para instalar o bebedouro. Ok, pessoal? Então tá aí. Depois eu volto a mostrar para vocês. Tudo finalizado. Então, ao todo aqui, esse recorte deu 8 metros. A gente já começou a jogar a massa, ó. A gente jogou aqui, ó. Tá esperando ela puxar para continuar colocando e depois dar acabamento com a desempenadeira. Tá vendo, ó? Não sei se por causa do reflexo daqui de fora está dando para ver direito. Ó, certo?
Olha lá. Então dali para frente está faltando encher ainda. Aí depois volta com outra camada de massa depois que puxou, para vir já desempenando e ficando pronto. Aí a gente vai lá pro lado de dentro da casa e acaba de finalizar o serviço. Ok, pessoal? Aí vai tirar o filtro, mudar tudo lá, a gente mostra para vocês. Pessoal, não sei se vai dar para vocês ver. É, tá aí, ó. Rebocadinho, dado o acabamento. Olha, um acabamento fininho, tá? Perfeitinho, ó. Ó, tá, não sei se o sol vai deixar vocês verem direito, tá? Então tá aí, ó. Agora a gente vai pro lado de dentro da casa, terminar a parte de fechar lá naquele canto no começo, perto da torneira, e depois mexer no filtro levando pro ponto novo. Ok, pessoal? Então tá aí, ó. Vou mostrar de longe por inteiro, ó. Aí, 8 metros de recorte. Ok, pessoal? Já já volto a mostrar mais para vocês. Então tá aí, pessoal, ó. Aqui é onde vai ser o ponto do filtro, né? Filtro de água. A gente passou um rejunte aqui, ó. Rejunte Fortaleza. E agora a gente está esperando lá onde aquela torneira que a gente mostrou para vocês, está esperando puxar a massa para a gente terminar o serviço. E a gente devagarzinho vai mostrando esse final de vídeo aqui da instalação do bebedouro, ok? Então tá aí, pessoal. Tirei o plugin, né? Que estava fechando a água. Aí, agora instalei a válvula do filtro. Aí, vou mostrar o filtro para vocês. Aí, aqui, ó, da Soft. Certo? Agora vou chegar ali aqui no canto. Se for só assim, dá vazamento. Não pode, não. Aí, tá aí, pessoal. O cliente quer que fica desse jeito aqui, ó. Ok? Agora eu vou mostrar o lado lá da torneira onde foi puxado, né? Que a gente tá acabando de finalizar com a massa lá. A gente deixou, jogou a massa lá e deixou puxando pra finalizar, dando acabamento, ok? Vamos pra lá agora pra mostrar pra vocês. Aí, pessoal. Aqui a gente agora tá pro lado dentro da casa, né? Então agora, ó, nós vamos fechar aqui tudo certinho, bonitinho. Que aqui foi o ponto onde a gente puxou a água para fazer o ponto do filtro lá, do outro lado. Deu 8 metros de distância, ok? Aí eu volto a mostrar para vocês. Então tá aí, pessoal, ó. Agora a gente acabou de dar acabamento aqui, ó. Aí, ó. Perfeitinho. Certo? A torneira tá dando um pinguinho, mas é a torneira usada que já tava aqui pingando desse jeito. Ele não falou nada pra gente colocar uma torneira nova e nem trocar a borrachinha da torneira velha. Então, a gente não pode, sem autorização, a gente não pode mexer em nada. Ok? Só no que foi combinado. Ok, pessoal? Então tá aí, ó. Mais um vídeo. Espero ter ajudado vocês. É porque foi uma coisa simples. É mais é pra postar pra quem gosta de perder um tempinho aí e dar uma olhada. Tá certo? Pessoal, e não deixa de ver os nossos vídeos de vídeo texto, né? Tá? Que é igual telemensagem. Mensagens, textos escritos com fundo musical. É bem bacana. Não deixa de acompanhar a gente. Deixa seu joinha, se inscreva no nosso canal e fiquem com Deus. Um grande abraço.